Onde papo tá no ar, o Rossini manda ver. Fábio Flores não se aguenta, vem Toninho brigar. E no som sempre brothers, entrevista alto astral. Esse é o Bom de Papo, um programa bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo, entrevistas alto astral. É Bom de Papo, Bom de Papo, com Rossini bem legal. É Bom de Papo, Bom de Papo. E com vocês, Rossini Macedo. Boa tarde, começa mais um Bom de Papo aqui pela TV Tribuna SBT. Você sabe que de segunda a sexta você tem um compromisso comigo, também com ele, Fábio Flores. Muito boa tarde, Rossini. Boa tarde, amigo de casa e amiga também. Oh. Olha só, coladinho no Ronda Geral. Também tem o Toninho dos Coros, que está sempre com a matéria externa aí, junto com o Fábio, que é o pai do Toninho. Sou eu, Bessatinho. Deus te abençoe, o boneco mais bonito do Brasil. Sou eu mesmo, bonito e cheiroso. Também CP e Brothers. Beleza, Rossini. E hoje tá com um novo componente ali, é o Juninho, que na realidade veio aqui porque vai tocar com o nosso Bom de Papo de hoje, né? O Juninho toca aí com o Bom de Papo de hoje, que você vai conhecer daqui a pouquinho. A gente vai falar hoje de música, e música de alta qualidade, né? Porque esse cara que é o nosso Bom de Papo de hoje, canta desde criança. E você cantar desde criança requer muito estudo, né? Porque a voz muda, mas a dele parece que não mudou, não, né? É isso que a gente vai saber aqui. Esse segredo nós vamos desvendar hoje no nosso programa. E aí me lembrou a história de uma menina que fazia aula de canto, né? E aí todo dia a mãe dela ia pegá-la ali perto da Praia do Canto e voltava pela Praia de Camburi. Aí umas 5, 6 horas da noite ela vinha de táxi com a filha atrás no táxi. Aí viu aquelas mulheres que ficam ali na beira da Praia de Camburi rodando a bolsinha, né? Aí a mãe, olhando assim pra menina, a menina disse: mamãe, o que são essas mulheres que ficam aí rodando a bolsinha? Aí a mãe olhou pra filha e disse: minha filha, essas são as mulheres que estão esperando os maridos delas para levarem elas pra casa, para cuidarem da casa delas. Aí o taxista olhou pelo retrovisor e disse: minha senhora, não minta para sua filha, não. Fale a verdade. Isso são mulheres da vida que estão esperando os homens passarem aqui para pagar elas, para elas fazerem amor. A mãe ficou olhando indignada. A menina disse: ô, mamãe, e essas mulheres têm filhos? Tens? Claro que tem, minha filha. Como é que você acha que nasceu esse taxista aqui por acaso? Então, essas coisas acontecem, né? Grande abraço, Anderson, taxista ali do bairro de Fátima. Oh. Essas coisas acontecem, né? O cara vai se meter na conversa dos outros, dá esse problema, né? Por esse motivo, a gente vai chamar o nosso Bom de Papo de hoje, Thiago Oliver. Estátuas de cofres e paredes pintadas, ninguém sabe o que aconteceu. Ela se jogou da janela do quinto andar, nada é fácil de entender. É só o vento lá fora. Eu quero colo, vou fugir de casa. Eu posso dormir aqui com vocês. Estou com medo, tive um pesadelo. Só vou voltar depois da seis. Thiago Oliver, aqui no Bom de Papo. Esta galera sabe, cara. É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã. Porque se você parar a pensar, na verdade não há. Legal! Nossos aplausos aqui. O Thiago Oliver, imagino que todo mundo em casa deva estar aplaudindo também esse grande cantor. Cara, canta demais. Obrigado. É uma honra tê-lo aqui. Prazer é todo meu, cara. Obrigado demais. Eu queria
começar logo te perguntando o seguinte. Você é um cara que... Você vai no teu Instagram, vê suas fotos todo, né, marombado, todo bombado e tal, cantando com esse vozeirão aí. A mulherada cai matando. Agora... Mal sabe elas, né? O engraçado é o seguinte, é que... Mal sabe elas, né? Não, engraçado. Ele não deixa nem eu concluir, pô. O cara é ligeiro, ó. O engraçado é que você cantando com esse vozeirão aí, e todo bombadão, ninguém em casa imagina que você canta com voz de mulher melhor do que as mulheres. Né? É melhor. Isso, será? Isso é uma coisa interessante, porque eu gostaria logo de te pedir assim, quer dizer, você pode até cantar com a voz de Alexandre Frota, mas você também canta com a voz de Sandy, não canta? Também canto. É? Canta um trechinho pra gente aí. O que é imortal não morre no final. Ai, meu Deus. Muito bom, cara. Cara, e você canta assim desde criança, você... Rapaz, eu queria ser dançarino, na verdade, né? Aí, na época, tinha bastante karaokê aqui em Vitória. Eu sou carioca e vim morar aqui em Vitória, eu tinha 8 anos. E aí, fui participar de um karaokê, cantei, rapaz, quando eu cantei... Com a voz da Sandy, foi a primeira música que eu cantei. Era o Talentos Capixaba, que já era aquele programa? Era, não, né? foi show de Talentos Capixaba. Até... Era o Cerejo, eu participei do Júlio uma vez. O grande Cerejo era dirigido pelo Augusto, que é o nosso diretor aqui. O Augusto era o diretor desse programa. Na época ele era casado, hoje ele é separado e a mulher pegou tudo que ele tinha. Aí eu participei, a primeira vez eu fiquei em primeiro lugar e depois eu fui contratado por banda e não parei mais. Estou até hoje aí. Cara, que bacana, luta, né? E aí, mas na época você já se apresentou lá, você tava me relembrando aqui que eu tava no júri no dia que você participou. Isso, inclusive, foi. E você fez uma voz de mulher lá que eu fiquei assim, atônito, né? Porque eu olhei e disse, cara, o cara não é todo fortão e cantando com voz de mulher? Pois é. Porque você faz outras vozes de mulher, né? Faz. Não só a Sandy. Não, são várias cantoras. A primeira vez. Forró. Você faz. Forró, faz Calcinha Preta. Era. Pensou que eu ia chorar por você, que eu ia morrer de amor. Que eu ia pedir pra voltar. Que legal, cara. Agora, assim, você cantando como Calcinha Preta, assim, com a voz da como é o nome? Da Silvânia, né? Da Silvânia. Lá do Calcinha Preta. Foi você demais. Participou do show do Calcinha Preta? Ah, sim. Eu abri 4 vezes o show, tá? O show da banda Calcinha Preta pra ele já, umas 4 vezes. Eles jogam calcinhas, né, no meio do show, que eu já assisti show do Calcinha Preta. Joga. Você pegou alguma, não, né? Não. Nem jogou também? Não, também não. E Aviões do Forró? Aviões do Forró, eu fiz a abertura deles também no palco principal. Já fiz a abertura de Skank. Manda um trechinho de Aviões aí. Aviões, manda um trechinho aviões. Aí. Aviões. Solange do Aviões. Uma música, gente, agora de cabeça, vocês me pegam assim do nada. Na BR, deita na BR. Se ele não te ama, se ele não te quer, vê se me esquece. Se me odeia, deita na BR. Se me odeia, deita na BR. Caramba, pô, a voz da Solange é alta, cara. A voz da Solange é um vozeirão, né? É. Ela tem um vozeirão imenso, a cantora do Avião de Forró. Vamos fazer o seguinte, vamos encerrar esse bloco com a charadinha do Toninho. Ele vai fazer a charadinha aqui. Depois você vai cantar, já combinou a música ali, que vai tocar junto com a banda. Sim. E com o Juninho. Eu trouxe um presente pra ele daqui a pouquinho no final. Trouxe um presente pro Juninho? Juninho não, pro Toninho. Toninho, Juninho. Eu trouxe. Opa! Toninho. Então a charadinha do Toninho, vamos lá. Toda criança quer, toda criança adora. Charadinha do Toninho, se souber, conta agora. Vai, Toninho. Já que o programa é musical, hoje é sobre música. Qual é a melô da mãe do Cascão? Qual é a melô da mãe do Cascão? Você sabe? Você que é músico, cantor? Não faço ideia. A gente só vai saber no segundo bloco. Daqui a pouquinho você não sai daí. Vamos com Thiago Oliver, CP Brothers, acompanhado ali de Juninho. Galerinha, olha quem tá aqui comigo hoje. É a doutora Juliana da Acerta. Doutora, o que você trouxe pra gente hoje? Toinho, olha só. Já falei aqui da prótese fixa sobre implantes, que é a melhor solução pra isso.
E hoje eu trouxe uma segunda opção, mais barata e tão eficiente quanto, que é a prótese semifixa. Vocês estão vendo um vídeo agora que com apenas dois implantes, só dois implantes, a gente consegue firmar a prótese na sua boca, você vai ter um apoio bem bacana, vai conseguir mastigar de tudo novamente, vai conseguir sorrir plenamente, com segurança, sem medo de cair. E eu trouxe aqui a prótese, um modelinho, para mostrar para vocês como é que é feito, né? Com apenas dois implantes, tem um encaixe dentro da prótese, você encaixa e pronto, consegue mastigar normalmente. O bom dessa prótese é que você consegue remover para higienizar. Então não perca tempo, ligue agora no 3315-2125 e venha conhecer essa novidade. Lá na Certa a gente tem os melhores profissionais para te atender. Se você não quiser agendar pelo 3315-2125, entre no site www.acertodonto.com.br. Agende uma avaliação sem compromisso. Ligue agora! Hoje você não escapa, hoje vai ser meu brinquedo. Hoje eu tô querendo te pegar gostoso. Hoje ninguém dorme em casa e vai ser meu brinquedo. Hoje é porque eu quero te pegar gostoso. Hoje é hoje, é hoje eu tô querendo te pegar de novo. Legal demais aqui. Recebendo hoje no Bom de Papo, ele, Thiago Oliver. Eu? Cara, o cara canta com a voz de mulher muito melhor do que a cantora. É um troço impressionante. Quem dera. MC Ludmilla. MC Ludmilla que me desculpe, mas o Thiago tem um vozeirão que é fora. Thiago, agora, você descobriu isso na infância, já que você tinha esse dom pra cantar com voz de mulher? Cara, desde pequeno, desde os 9 anos. Aí o pessoal pergunta assim, bicho, como que você faz? Como você consegue? Não sei, eu abro a boca e sai. Assim. Não sei. Ah, você canta com falsete? Bicho, não sei. Não sei o que é. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um concurso aqui, ver se esses cantores do nosso programa hoje, eles cantam com voz de mulher. Mas né? Tem que ser bem alto, uma música bem alta. É, tipo, vamos fazer Tetê Espíndola? Então vamos começar pelo Fábio Flores, vamos lá. Já que ele veio com o MC Ludmilla, eu vou também. Vamos lá, amigos do Groove. 1, 2, 3 e... Te ensinei certinho, te ensinei certinho. Hoje tu tira onda porque eu te ensinei certinho. Te ensinei certinho, te ensinei certinho. Hoje tu tira onda tá bom, porque tá eu bom, te tá. ensinei certinho. Tá bom demais, tá bom demais. Eu não virei a cadeira, não. Não vou. Você vira a cadeira? Não, vira, não, não, né? Agora eu quero ouvir o Tite, vamos lá. Ô, Cine, minha voz tá meio rouca, mas vamos tentar aqui. Vamos lá. Esses traiçoeiros são luz, sempre verdadeiros. Aê, Titi! Eu costumo dizer que tem sempre uma mulher escondida dentro de um homem. Sempre tem. Agora eu quero ouvir o Raimundão, vamos lá. Voz de mulher, Raimundão. Você pra mim foi um sonho. Noite sem fim, que renasceu sobre o sol. Legal, legal, legal. Agora, o nosso convidado Juninho. O melhor é que ele inventa a letra na hora. É. O nosso convidado Juninho é um músico da noite, o cara que toca muito, sabe muito de música de mulher também. A música na sombra. Aê, Juninho, valeu. Agora ele, o nosso astro. Ah, que isso. Tem um vozeirão. Esse cara tem um vozeirão. Vai ser complicado. Vai ser grave dessa voz dele. Agora aí. Agora eu quero ver, hein? Quero ver, eu deixei ele por último, porque eu quero ver mesmo. Vamos lá, CP, vamos lá. Já ganhou o título mais feio, vamos ver se ganha da voz mais feminina, hein? Vamos lá. Quero ouvir o CP agora. Vai sair não. Não vai. Vai, você tem que sair, pô. Não vai. Sai, pô. Homem é homem, meu irmão. Se entrega. Tem que lembrar outro, então. Não, você tem que botar pra fora o seu lado mulher. Olha o grávido. O seu lado feminino. Deixa eu lá encostar nele. Vai lá, Thiago. Peraí, deixa eu passar. Dá um toque nele. Agora vai. Plim, pronto, agora vai. Agora ele vai. Todo arrepiado. Chuva de prata
falei. É uma moça, mano. Isso é uma moça. CP querendo dizer que não tem um lado feminino, tá vendo? Só. É só dar um toque. É assim que eu faço nos lugares. Quer dizer que esse toque aí é essencial? É. Agora me diga uma coisa, você quando faz shows, você canta com a voz masculina e feminina? É, eu faço você canta os dois, isso. E você é mais assediado por homens ou por mulheres depois do show? Mas as mulheres são uma loucura. É mesmo? Nossa, elas ficam assim, eu vou te fazer virar homem. Aí eu... Gata, não. Não dá. Não dá certo. A gente não teve a resposta ainda da charadinha do Toninho, né? A charadinha do Toninho. A charadinha do Toninho fez a perguntinha no começo do bloco. A gente vai agora para a resposta da música. Como é a charadinha mesmo, Toninho, que você perguntou? Qual é a melô da mãe do Cascão? Qual é a melô da mãe do Cascão? Você diga sabe, onde Thiago? Você vai, que eu vou varrendo. Diga onde você vai, que eu vou varrendo. Esse moleque tem cada um, cara. Ele tem cada ideia, cara. Cada dia é melhor, hein? É, tá cada dia, ele tá se aperfeiçoando. Vamos ali no intervalo rapidinho. Daqui a pouco a gente volta com mais Thiago Oliver. Vamos conhecer mais sobre a carreira desse cara, que canta com voz feminina. Você nunca viu igual esse cara. Então, você vai encerrar com que música agora? Agora a gente vai fazer a Will Survive. É? Então vamos ver. Daqui a pouco a gente volta. Quer dedicar alguém? Bom de papo. Dedicar alguém a canção? Ah, vou dedicar o rapaz aqui, ó. Ao CP? É, dedicar o rapaz aqui. Tá precisando de um... Então vou pedir pra ele dançar no encerramento. Por favor, CP. CP, dançando, dançando, CP. Dançando junto com o Thiago. É fácil, CP. É fácil. Dançando, vamos lá. Só mexer com a mão, mexer com a mão. Vamos lá, CP. Vai lá. É só vamos de um lá. Lado pro outro, assim, ó. Puxa aí, Juninho, que CP vai dançar pra encerrar esse bloco. Vamos. Feel so free, out of Spotify. Keep thinking I can never live without you by my... Foi igual Paniquete. But I'm the strong, and I can have a good along. That's why I bet, my mind says, I'm just a kid about a year's life. Down I should have changed the super lock. I should have made a lyric key. Bought it up for just 1 second to be fair. Wanna be one now? Oh, step again. Just get it up again. Just now, what a little more. One, two, the round me till it crush me. Bring a fire. Think I crumble. If I think I was dying. A música na sombra. O ritmo no ar, um animal que ronda no véu do luar. Eu saio dos teus olhos, eu rolo pelo chão, feito um amor que queima, magia negra e sedução. Você me diz, me levam além e tão perto das entradas, tão longe do fim, a fim de dividir no ponto do prazer o amor e o poder. O Rossini, esperta foi a Rosana, que depois que o sucesso dela acabou, ela começou a fazer cover do Fofão. Ei, Thiago, você também tá fazendo shows. Continua fazendo shows agora em bares? Como isso, é que é? Isso, eu trabalho com a banda Ritmos atualmente. E eu e o Juninho, a gente tem feito bastante bares, assim. Então, até convidar a galera que hoje, dia 10, a gente tá lá no Bar Rústico e dia 24 no Salada e Grill. E o interessante é que você tocando no bar, o cara tá bêbado, ele não sabe se é uma mulher ou se é um homem não que tá sabe, cantando, ele fica ele doidinho sabe. Lá, né? Quem tá lá fora, às vezes, assim, porra, deve ser uma mulher, nossa, lindaça, e entra lá dentro, fica todo decepcionado. Mas os caras respeitam pra caramba. Lá em bar, eu queria convidar o pessoal pra assistir o show do Tonho dos Coros, hoje, inclusive, é sexta-feira, hoje,
o dia do show do Tony dos Coros lá no Camburi Laude, ali, quiosque 5 da Praia de Camburi. O telefone tá aqui para você reservar a sua mesa. Liga, reserva a tua mesa, você vai chegar lá, não vai ter lugar. Tem também show do CP Brothers. Isso aí. Amanhã, no sabadão, no Bar do Nico, em Morada de Laranjeiras. Todo mundo convidado. E tá sendo o maior sucesso, cara. Todo mundo indo pro show. Bar do Nico e Morada de Laranjeiras, beleza? Beleza. Eu também tenho um compromisso. Ó, sexta-feira, a partir das 20... Sexta-feira, a partir das 22 horas, eu vou estar lá na laje de casa tomando uma zinha e quem quiser chegar. Ei, falar nesse negócio de tomar uma zinha, a gente... você, um cara que participou de vários programas aqui do SBT. Foi. Programas nacionais. Não tem nada a ver com tomar uma zinha. Eu fiquei procurando o link. Estamos esperando. Porque tem uns caras lá que gostam de beber. Por isso que eu perguntei isso. Você participou do Qual é o Seu Talento? Foi, o primeiro. Eu comecei postando vídeo no YouTube. Eles assistiram e me convidaram para participar. A primeira vez eu fui finalista do Qual é o Seu Talento. Depois fui pro Domingo Legal. Máquina da Fama foi o último agora que eu fui. Cante Se Puder. O Máquina da Fama, eu fiz... Máquina da Fama é com a Patroa, foi, né? Foi ótimo. É? Me chamaram agora de novo, a gente tá só escolhendo qual a cantora que eu vou fazer agora. Você pode fazer qualquer um, né? Porque você pois faz é, voz, da primeira vez eu fiz Tete Espíndola, ela até entrou em contato comigo por e-mail, me agradeceu, Britney ela adorou. Britney Spears, você faz igual, idêntico, né? Britney Spears eu fiz a primeira vez que foi... Baby, can't you see, I'm calling, I gotta need you. É mais ou menos por aí. Agora vamos fazer o seguinte, você fala com voz de mulher também ou só canta com voz de mulher? Acho que dá pra falar, cara. Dá pra falar? Dá pra falar. Pô. Mas por que você engrossou a voz, pergunta? Não sei. Eu vou ligar aqui no telefone Vivo com Center, né, o nosso patrocinador do programa, pra um amigo meu que chama Mário. Mário. Mário Sérgio. Mário Sérgio. Ele é todo invocado, entendeu? Eu vou ligar pra ele, vou falar com ele aqui inicialmente. Vou dizer que tô com uma gata aqui, uma loura linda. Uma loura de olhos azuis. Silvana, o nome dela. Silvana. Aí vou dizer que ela quer falar com ele. O nome da minha mãe. Vou ligar aqui. Ele é estressado pra caramba. É. Vai dizer, quer ver? Ele vai atender isso. Liga aí, meu filho. Quer ver? Fala, traidor. Eu sou traidor, rapaz? Porra, o Celinho quer te processar, entendeu? Aí me chamou, Bernardo Pedaleira. Entendeu? Ai, que nada, cara. Eu te liguei. Você tá no escritório? Tô no escritório. É, mas eu te liguei, cara, pro seguinte. Renata não tá perto de você aí, não, né? Não, nunca não. É o seguinte, cara, que eu tô com uma menina aqui, Silvana. Ela é gata demais, sabe? Eu tô batendo um papo com ela aqui e ela disse que já te viu andando de moto. E ela é apaixonada por moto, né? E ela disse, cara, gostei daquele gordinho do Mário. Aí eu digo que ele é meu amigo. Não, tá pensando que é sacanagem. Não vale a comida que você come mesmo, né? Você tá pensando que é sacanagem minha? Quer ver? Silvana, fala com ele aqui. Ei, Mário. Oi. Tudo bom? Tudo. Deixa eu te falar, o Rosinho falou bem de você aqui. Falou que você tem uma Harley. E eu tinha te visto já. Tô doida pra andar nessa Harley. Doidinha. E aí, o que você me diz? É, eu digo pra você que o Rossini não vale a comida que ele come, entendeu? Mas você é porque você não conhece. Mário, se você vê, cara, eu sei que você é um cara fiel à sua mulher e tudo. Mário, eu sou loira, de olhos azuis, entendeu? Tipo assim, cara... Só falta a sua rala. O Rossini, ele não deve ter nada pra fazer essa hora da tarde. Essa que é a realidade. Ele não tem nada pra fazer uma hora dessa, né? Não, sério. Vem pra cá que nós estamos procurando peça de moto aqui atrás. Tô quase doido aqui. Não, você quer que eu mande uma foto da Silvana, que é gata? Ela manda, tá aqui... manda um WhatsApp pra mim, tá bom? Você quer que eu mande a foto pra você? Manda pelo WhatsApp, tá bom? Ó, vou escolher a minha melhor foto, tá? Tá ok, então tá bom, tá joia. Eu vou te mandar a foto aí, tá bom? Tá bom, então tá joia. Aí você, valeu. Aí você me liga aqui pra me responder, beleza? Beleza. Até parece que eu acredito numa palavra sua, tá bom? Mas tudo bem, então falou. Tá, vou te mandar aí a foto, vou te mandar a foto. Peraí que eu vou te mandar a foto. Agora vamos mandar a foto? Mandar a foto da Silvana? Já mandei a foto, agora tô ligando de novo. Ele... Fala normal. É, não, pode falar... Como mulher mesmo. Rossini, eu parando de procurar as peças aqui pra te atender, entendeu?
Gostou, Mário, da foto? Ah, adorei, adorei. Eu já arranjei até um amigo meu que está com você de moto. Tá aqui do meu lado, é o Rosetinho. Peraí, peraí. Vou botar ele na linha. Um segundo. Ô, Mário, você não acredita, cara? Esse cara aqui fala da voz de mulher, você tava achando que era uma mulher mesmo, fala a verdade. Alô. É, Rosetinho, gostou, foi? Alô. Você gostou, Rosetinho? Gostei, não sei o quê. Ei, um abraço pra vocês aí, valeu. Falou. Tchau. Tchau. Caramba. Tá o bicho lá, cara. Ela tá trabalhando e a gente liga pra tomar a vida do cara, né? Peça de moto e a gente incomodando, cara. Cara, que louco, né? Você falar com a voz. Ninguém é legal. Eu faço personagem feminino, o Fábio faz e tal. Fábio, inclusive, faz uma Dilma maravilhosa. Ninguém consegue, porque a Dilma também não tem voz de mulher, né? É legal brincar. E aí, rapaziada? Esse negócio de brincar com a imaginação das pessoas é muito bom, assim, porque às vezes a gente tá fazendo show, faz muito casamento com a banda Ritmos, então, tipo assim, às vezes a cortina tá fechada, a gente começa a cantar, o pessoal realmente acha que é uma mulher mesmo que tá cantando. E quando abre as cortinas e vem, que é um homem, pô... Eles ficam lá na frente assim, eu presto muita atenção nisso, porque de imediato eu não sei qual vai ser a reação, né, do público. Mas graças a Deus, até hoje, o pessoal sempre gostou bastante e respeitou muito. Assim. Beleza. Tiago, a gente fica muito feliz, honrado de você estar aqui. Vou deixar o telefone aqui para contato, claro, da banda, claro. Ritmos, do Tiago, do Juninho. Quem quiser contratar, o telefone está aqui. Ok, tá, eu trouxe um presente pro Toninho. Ah, é? Opa, trouxe, é. Posso entregar para ele? Para ele. E aí você já encerra. É de comer? Se eu tivesse visto o Bruno antes, o câmera ali, eu tinha trazido pra ele também. Pra ele também, lógico. Aí, Bruno. Não, cara. Aí, Bruno. Eu quero saber se ele é solteiro depois, hein? Olha. Aí, ó. Olha que legal. Só. Opa! Aí, Toninho. Ficou bonito, hein, com a camisa do Thiago Oliver. A você de casa, um grande final de semana, cheio de muito sorriso. Eu gostaria de encerrar com a mensagem de todos os dias. Os quatro motivos para viver intensamente... Amar, sofrer, lutar e vencer. Por isso, ame muito, sofra o suficiente. Lute bastante e só vitórias vai colher. Tiago Oliver e CP e Brothers. Prepara que agora é hora do show das poderosas que desce e rebolam. Aprontam as fogosas, só as que incomodam. Expulsões invejosas que ficam de cara. Quando toca, prepara. Se não tá mais à vontade, sai por onde entrei. Quando começa a dançar, eu te enlouqueço, eu sei. Meu exército é pesado, a gente tem poder. Ameaça coisas do tipo você. Solta o som que é pra me ver dançando. Até você vai ficar babando. Parar o baile pra me ver dançando. Chama atenção à toa, pede linha, fica louca. Solta o som que é pra me ver dançando. Até você vai ficar babando. Parar o baile pra me ver dançando. Chama atenção à toa, pede linha, fica louca. E fica louca.